exposição relacionada com a obra Peregrinação, de Fernão Mendes Pinto. Essa obra, ele relata as suas viagens pelo Oriente e todas as vicissitudes daquilo que ele passou. Ele foi corsário, ele foi comerciante, ele foi diplomata, ele foi preso, ele foi vendido, e diz ele no seu livro, foi vendido cerca de 17 vezes, portanto foi escravo, etc. Esta obra, Peregrinação, fala-nos das belezas, dos hábitos, dos vícios, dos costumes daqueles povos com quem Fernão Mendes Pinto conviveu a partir de 1537, que foi a data em que ele seguiu para o Oriente e por onde permaneceu cerca de 27 anos. Esta exposição vai estar patente até ao dia 30 de novembro, mas já haverá um prolongamento até ao dia 6, porque será para permitir que alunos da escola secundária possam vir visitar a exposição. Conta com uma palestra no dia 27, às 14h30, pela doutora Marta Pinto, e essa palestra tem como tema a própria peregrinação. E é feita às 14h30 porque é feita com destino aos alunos da escola secundária Marquesa da Alorma. Claro, qualquer outra pessoa que quiser vir assistir é bem-vinda e nós esperamos que venham.